de pé mesmo, podemos continuar em nome do Senhor Jesus. É meu Deus, tome tuas mãos, pastor Jorge, para falar desse Senhor. Tome um canal de bênção a este povo, a esta igreja, nesta noite. Deus, aquilo que o Senhor colocou no teu coração, Senhor, fale conosco nesta noite, Pai. É o teu clamo e oro a ti, ó Deus, em nome de Jesus, teu filho, Senhor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Os irmãos, eu trago um abraço da minha esposa, um abraço dos meus filhos. Estou muito grato a Deus por rever os irmãos, em nome de Jesus Cristo. Que Deus continue guardando todos vocês em nome de Jesus Cristo. Livro da Gênesis, capítulo de número 3. Verso de número 23, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia. Livro da Gênesis, capítulo de número 3, verso de número 23, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Diz assim a palavra do Senhor: o Senhor Deus, pois, o lançou fora do jardim do Éden para lavrar a terra de quem fora tomado. Senhor, te louvamos pela tua palavra, te adoramos em nome de Jesus Cristo. Toma o teu assento. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Prazer em ver o pastor Wilson, todo o corpo de obreiro aqui de Itacoari. Prazer também rever os irmãos, em nome de Jesus Cristo. Todos os obreiros, eu deixo meu abraço em nome de Jesus Cristo. É um prazer muito grande estar cooperando aqui. Eu estava sentado ali pedindo a Deus que na próxima oportunidade, no próximo evento, nesse mesmo evento, no sétimo, Deus permitindo, eu quero ter a oportunidade de estar aqui pregando e minha família estar ali comigo em nome de Jesus Cristo. Os meus filhos e minha esposa, para que eles possam também conhecer os irmãos e a igreja em nome de Jesus Cristo. Viu? Deus abençoe a todos vocês aqui em nome de Jesus Cristo. O Senhor é bom e a misericórdia dele tem nos guardado, né, irmãos? Aleluia. O livro da Gênesis, ele em si fala da criação. Ele conta tudo quanto Deus, o Senhor, chamou à existência, verbalizando na sua grandeza e no seu poder, que só Ele possui. A Bíblia diz que o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas, e Deus começou a chamar as coisas à existência. E ordenando Deus que as coisas viessem a existir, elas vieram segundo a ordem do Deus Todo-Poderoso. O nosso Deus fez separação das águas, debaixo do oceano, debaixo do mar. O Senhor povoou o oceano. O nosso Deus colocou o sol para governar durante o dia e a lua para governar durante a noite. Firmou as estrelas no firmamento e deu nome para cada uma delas. O nosso Deus, na sua grandeza, criou tudo dentro de um equilíbrio tremendo. E uma vez que viu Deus que tudo quanto que Ele havia feito era bom, decidiu então tomar do barro matéria-prima a qual ele usou para construir o homem, e fez o homem a sua imagem e a sua semelhança, e assoprou na narina do homem Deus, e lhe deu fôlego de vida. E uma vez que o homem colocou-se de pé, Deus delegou sobre o homem autoridade sobre tudo quanto ele, Deus, criou, e deu ao homem a oportunidade de catalogar todas as espécies existentes. E o homem Adão começou a dar nome para tudo quanto que existe. E Adão então chamou a cada coisa segundo sua ciência, pelo nome que achou por bem chamar. E Deus então confirmou aquilo que Adão fez, segundo a permissão do próprio Deus. Uma vez que Adão nomeou tudo quanto existe, Deus, o Senhor, percebeu e viu que todas as espécies que Deus criou tinham par. E a Bíblia diz que Deus viu que não era bom que o homem ficasse só.
E Deus então deu no homem uma anestesia geral, vou chamar assim. Adormeceu o homem, arrancou da sua costela e fez Eva. E a Bíblia diz que quando Adão despertou daquele tempo de inércia, de sono que Deus o pôs, Adão viu do seu lado Eva. E a Bíblia diz que Adão reconheceu ser Eva, carne da sua carne e osso do seu osso. E a Bíblia diz que agora Adão e Eva estão dentro do jardim no Éden. Preste atenção nisso. Dentro do Éden havia um jardim. E Adão e Eva são introduzidos dentro do jardim do Éden. E Deus dá a Adão e Eva a oportunidade de viver no seio da plenitude, no lugar da comunhão, no lugar da harmonia, no lugar do equilíbrio. Dentro desse jardim que Adão e Eva têm a oportunidade de viver no Éden, eu queria que você começasse a imaginar comigo a realidade do Éden. Preste atenção no som das abençoas da sua vida, depois te dou um abraço. Em nome de Jesus Cristo. Eu queria que você imaginasse comigo o equilíbrio do Éden e como Deus, o Senhor, deu a Adão e Eva a oportunidade de viver no lugar do equilíbrio, no lugar da tranquilidade, do gozo. Eu queria que você imaginasse comigo o néctar da manga do Éden. Eu queria que você imaginasse comigo a polpa do abacaxi do Éden. Eu queria que você imaginasse comigo as águas cristalinas do rio que corria no Éden. Eu queria que você imaginasse comigo a melanina das folhas do Éden. Eu queria que você imaginasse comigo na noite de hoje a compostura, do leão do Éden. Eu queria que você imaginasse comigo a sombra produzida pelas aves do Éden. Eu queria que você imaginasse comigo a melanina do cabelo, a queratina do cabelo de Eva. Eu queria que você imaginasse comigo a tenacidade da pele de Eva. Eu queria que você imaginasse comigo os dentes de Adão, o cabelo de Adão. Eu queria que você imaginasse comigo Adão andando ereto no Éden, porque a semente do pecado ainda não havia caído dentro do jardim. Eu queria que você imaginasse comigo Adão, o primeiro homem que tinha a oportunidade de sentir a presença de Deus sem ter que oferecer um sacrifício. Não tinha que pagar uma oferta para que a glória de Deus aproximasse. Não tinha que cantar um hino para que a presença de Deus aproximasse do Éden, porque não havia barreira entre a criatura e o Criador. Havia plena harmonia entre criatura e Criador. E o próprio Deus, na viração de cada dia, passeava no Éden. E Deus ouvia Adão, e Adão ouvia Deus, sem ter que oferecer sacrifício, sem ter que oferecer nenhuma oferta, porque a plena harmonia havia entre criatura e Criador. Vem comigo, por favor, até o jardim do Éden e comece a imaginar comigo. Eu queria que você imaginasse comigo a formosura de Adão, a beleza de Adão. Se bem que nós entendemos na gramática bíblica que, segundo os teólogos, aquela região de Tessalônica, de Grécia, a igreja de Roma, aquela região de Corinto, onde está depositada as pessoas com uma beleza singular, uma beleza ímpar, que nós chamamos deuses da beleza, onde está a atual Itália, a atual Roma, a atual Grécia, aquela região é denominada como região da beleza singular. Os deuses da beleza estão ali, são homens e mulheres diferenciados. Se bem por isso que a igreja de Corinto tinha uma dificuldade em atender as epístolas paulinas, porque dentro de Corinto havia uma beleza diferenciada no meio daquele povo, e além de ter uma beleza singular e uma beleza diferenciada, a igreja de Corinto, a igreja de Tessalônica, a igreja de Colosso, era uma igreja que possuía um poder aquisitivo diferenciado. Então, além daquele povo ter uma beleza singular, aquele povo também tinha uma condição financeira diferenciada. E dentro de Corinto, pastor Wilson, estavam os maiores teólogos da época, a saber, estava Apolo, estava Cefas, estava Barnabé, e também estava Paulo pregando naquela região de Corinto. E por esse motivo, Paulo teve uma certa dificuldade para pregoar para os irmãos de Corinto. Mas voltando para a questão da beleza que está depositada naquela região, se bem que nós conhecemos teologicamente que aquela região é conhecida como região da beleza singular, mas eu queria que você imaginasse Adão, o primeiro homem feito pela mão de Deus. Eu queria que você imaginasse um homem que tem uns traços desenhados
criados pela mão do próprio Deus. Se bem que nós paramos para admirar as obras feitas pelos arquitetos dessa terra, Oscar de Niemeyer, que teve a oportunidade de desenhar e projetar Brasília, esse mesmo velhinho chamado Oscar de Niemeyer, que teve a sua residência no estado de Minas Gerais por um tempo, teve a oportunidade de desenhar alguns patrimônios tombados, como a Igrejinha da Pampulha, como a cidade administrativa dentro do estado de Minas Gerais, como algumas obras isso inusitáveis dentro do estado de São Paulo, obras que alguém para fotografar e para admirar, porque Oscar de Niemeyer, com a sua mão cansada, pegou a caneta e traçou os riscos e fez um rascunho, rasgou o rascunho e fez um segundo projeto. Mas agora estou falando de uma obra feita pelo arquiteto que não trema, pelo arquiteto que não tem que fazer um rascunho. Eu quero falar de uma obra desenhada pelo arquiteto que não teve que fazer uma primeira obra e a segunda obra, mas cada risco foi traçado pela mão de Deus, cada detalhe foi desenhado pela mão de Deus, cada projeto na vida do homem, cada curva do homem, o próprio Deus desenhou. Mas eu quero chamar sua atenção também para as obras de Aleijadinho. Aleijadinho é um oleiro que é conhecido dentro da história do Brasil e também fora da história do Brasil, o homem que tem a capacidade de fazer obras de barro, obras de lodo, que pega o barro como matéria e coloca dentro da olaria, bate o pedal e começa a desenhar com barro alguns bonecos diferenciados. E essas obras de Aleijadinho são consideradas como patrimônio tombado, porque Aleijadinho as desenhou. Mas eu quero falar de uma obra de um oleiro por excelência, porque todo oleiro que eu conheço, ele pode até fazer um boneco de barro, mas só o meu oleiro faz um boneco de barro, assopra na narina e dá para o barro o direito de falar, direito de andar, o direito de respirar. Deus, o Senhor pega no barro. Aleluia, obrigado. Assim tá bom. Que eu gosto de ouvir pregando, eu vou convertendo. Deixa assim, tá bom? Depois te dou um abraço, tá bom? Vou ficar mais crente. Aleluia. E o som tá bom, irmão. Vamos aproveitar esse som. Aproveitar o microfone. Aleluia. Aproveitar agora a Deus. Aí no fundo também eu vi direitinho na galeria, no fundo. Aleluia. Todo oleiro está limitado a fazer uma obra. E essa obra fica inércia. Essa obra fica parada. Mas o nosso oleiro, ele pegou no barro a matéria-prima. Tu és barro, não esquece disso. Tu és terra. Não esquece que nós somos somente um cavaco de barro, um pedaço de lama. Não esquece que o que é sublime em nós não é o que está por fora, mas aquele que assentou dentro de nós. Isso é que é a diferença. Deus, o Senhor, o oleiro por excelência, pegou o barro, construiu a soprana narina e deu para ele fôlego de vida. Vem comigo, imagine. Eu queria que você imaginasse comigo os cabelos de Eva. Eu queria que você imaginasse comigo os traços de Eva feitos pela mão de Deus. Imagine uma mulher que não teve que engatinhar. Imagine uma mulher que não teve que amamentar, que os dentes não tiveram que nascer no ciclo natural, porque o próprio Deus criou os dentes e colocou na cavidade bucal. Imagine uma mulher que não teve que ficar 39 semanas dentro do ventre da mãe. Uma mulher que não passou pelo processo do parto. Eu sei que a mente natural não consegue imaginar, mas imagine uma mulher que não teve que ficar dentro da placenta durante 39 semanas. Imagine uma mulher que não teve que ser pega pela parteira, porque o próprio Deus pegou-a pela mão e a construiu. Imagine uma mulher que quando começa a andar, ela não tem primeiro que engatinhar, ela já começa a andar, porque Deus me dá o direito de caminhar sobre a face da terra. Imagine comigo a tenacidade da pele de Eva. Vem comigo. Imagine comigo a queratina dos cabelos de Eva. Imagine comigo a mão de Eva. Imagine comigo a estrutura física de Eva. Imagine comigo a estrutura física de Adão. Como Adão deveria ser ereto e como Eva. Eu imagino aquele casal perfeito, feito pelas mãos
Eu estou muito grato por estar aqui em Alto Taquari. Eu sou muito grato por esta igreja, pela vida de pastor Wilson, pela vida dos corpos e obreiros que têm me atendido, têm tido paciência comigo. Deus abençoe. E em gratidão eu prometo pregar tudo o que Deus mandar. Imagina aquele casal introduzido dentro do Éden, perfeitos, feitos pelas mãos de Deus. Eu sei que talvez você diga: o tempo está passando, mas vamos andando, porque o Senhor é bom. Imagine os cabelos de Eva, a queratina do cabelo. Imagine a compostura de Adão, os olhos de Adão, as mãos de Eva, os pés de Eva, os pés de Adão, feito pelas mãos de Deus. Imagine Adão e Eva dentro do Éden, irmão Felipe, lá dentro do Éden, introduzidos dentro do Éden. E Deus disse para Adão e Eva: eu criei vocês, aleluia, e eu dou para vocês o direito de usufruir de tudo que está dentro do Éden. E eu queria que você imaginasse o néctar da manga na boca de Eva. Que manga com gosto diferente, porque não existia podre. Eu queria que você imaginasse o leão olhando para Adão e comendo de Adão, porque o pecado tira autoridade. E como Adão não tinha pecado, ele tinha autoridade sobre o leão. O leão olhava para Adão e baixava a cabeça, porque Adão estava em plena comunhão. E o que tira a autoridade do homem não é a conta bancária vazia. O que tira a autoridade do homem não é o carro que está com o ano vencido. O que tira a autoridade do homem não é falta de arroz, não é falta de feijão. O que tira a autoridade do homem não é casa pequena, não é salário pequeno, não é posição pequena na igreja. O que tira a autoridade do homem é o pecado. E Adão não tinha pecado, então Adão tinha autoridade. E se você quer ter autoridade, joga fora a marra do pecado. Feche os seus olhos sobre a tua cabeça. Adão andava de cabeça erguida, Eva andava de cabeça erguida, e havia liberdade entre a criatura e o Criador. E Deus chegava na viração de cada dia. E quando Deus se apresentava, Adão se apresentava diante de Deus sem medo. Porque quem não deve não teme. Porque quem não deve não treme. Porque quem não deve não esconde de profeta. Porque quem não deve não esconde de profecia. Porque quem não deve não esconde de pastor. Porque quem não deve não esconde de irmão. Porque quem não deve não tem culpa no cartório. Levanta a cabeça e adora. Levanta a cabeça e adora. Levanta a cabeça e adora. Adão saía do seu lugar para poder adorar. Vai ficar pequeno esse negócio. Andai assim, olhando, andai assim. O raci cai, andébia. O caiando na raça. Adão não tinha medo. Quando o Criador aproximava, Adão se levantava e ia ao encontro, porque a consciência estava tranquila, porque a mochila do pecado não estava nas costas, porque não devia nada, porque a mente estava tranquila, aproximava e adorava. Com seus olhos fechados. Tem alguém que não adora porque tem culpa. Eu não sou um pregador que prega em cima do grito, porque não funciona para mim. Até mesmo quando alguém grita, eu dou pausa, porque eu gosto de dissertar, de explicar. Eu sou um pregador bem metódico, eu gosto de pregar explicando. Então grito não me persuade, não me convence. Multidão não me atrai, aplauso não mexe comigo. Mas se a presença não tiver na tribuna, eu digo: Deus, o que está acontecendo? Porque pode faltar a glória do homem, pode faltar aleluia.
estão dentro do Éden. E quando Deus se comparece na viração de cada dia, Adão se apresenta e Eva se apresenta, porque está tudo bem. Por que falta de ceia se está tudo bem? Por que não saber de quem ora se está tudo bem? Por que não vir ao culto se está tudo bem? Por que não adorar se está tudo bem? Só esconde quando tem alguma coisa de errado. E eu vou te provar isso aqui essa noite. Porque eu não larguei minha esposa e os filhos lá para poder sacudir igreja. Quando Deus me chamou em Samaria, não me chamou para balançar a igreja. Eu não tenho a função e nem direito de sacudir igreja. Eu prego para a igreja ser arrebatada e morar na glória. Eu prego para o crente ser mais crente, ser melhor e subir no arrebatamento. Porque esconder se está tudo bem. Aleluia. Porque não cultuar se está tudo bem. Porque não adorar se está tudo bem. Deus está falando, Deus está falando. Por que não glorificar se está tudo bem? Por que não exaltar se está tudo bem? O tempo passa e Adão e Eva em plena comunhão dentro do Éden. Primeiro, comunhão na terra entre Adão e Eva. Segundo, comunhão na terra através do céu. Adão, Eva e Deus. O cordão de três dobras é mais difícil de quebrar. O casal e Deus. Deus está no meio. A terceira dobra do cordão é a presença de Deus. Só que olha para cá que eu vou começar a pregar. Só que Eva começou a achar aquela vida apática. Olha para cá. Ela falou: ser crente, né? Ser crente é sem graça. Todo dia acordar. Começa as frutas que não apodrece. Todo dia levantar e não ter dor de dente. O cabelo não fica branco. Ela levantava toda manhã e o céu estava azul. Ela levantava toda manhã e as águas cristalinas. A terra não rachava, não chovia. Ela começou a achar aquela vida muito apática. E tem gente que acha que ser crente é algo monótono. E eu entendo que Eva começou a achar que aquela vida estava monótona. E ela decidiu colocar adrenalina no negócio. E eu vou dizer algo que eu estou dizendo pelo Brasil afora. O diabo não pode ler o seu pensamento, mas o diabo lê o teu comportamento. O diabo pode não entrar dentro da tua mente, mas o diabo conhece as suas redes sociais. O diabo sabe quem você é dentro de casa. O diabo sabe quem você é no trânsito. O diabo fez uma leitura das suas fraquezas, anotou na gente e falou: vou pegar ele, eu vou pegar ele. E a rejeição desprezeia os ardidos de Satanás. Eu sei que o Brasil é acostumado com aquele movimento, irmão, que é fogaréu. Eu fico até sem graça. Aleluia. Me perdoe, mas eu não tenho esse dom de que os pregadores fazem, né? Só assim, chá, recebe para lá. Então nós vamos capinando pelas viradas. Mas eu te garanto que toda erva daninha que tiver, nós vamos arrancar ela. Não vai ter muito barulho, não. Mas vai sair daqui um pouco mais crente na noite. Deus colocou Adão e Eva dentro do Éden. Deus falou: pode fazer o que quiser, comer o que quiser. Mas essa árvore aqui, não coma e nem toque nela. Só que Eva convivia no Éden com aquela árvore dentro do jardim. E nunca despertou em Eva o desejo de comer do fruto daquela árvore. Só que o diabo viu que Eva estava impaciente. Fecha os seus olhos. Glória a Deus. Porque o diabo, ele é astuto, ele é sagaz. E a Bíblia diz: não desprezeis os ardis de Satanás.
sofrendo porque despreza os ardis, porque acha que o que está acontecendo na sua vida é coisa natural, é coisa comum, mas essa noite eu vim com uma atalaia para dizer que é o dedo do diabo tentando acabar com a tua vida, com a tua promessa, com o teu milagre. Com seus olhos fechados, o diabo viu que Eva estava inquieta no Éden e ele começou a fazer a leitura: essa mulher gosta de algo diferente. O diabo percebeu que Adão estava muito ocupado com outras coisas. Quem sabe Adão era igual a alguns crentes que tem por aí hoje, que preferem limpar o carro que cuidar da mulher. Então você vai fechar. Eu posso dar foto fazendo mídia no Facebook. Eita Deus! Quem sabe o diabo viu Eva mudando a foto de perfil do WhatsApp assim aqui, ó, casada, ó. Olha pra cá, mano. Principalmente a senhora que tem um bambolê no dedo esquerdo, que é casada. A senhora não tomou brilho na cara, que não entendeu que a senhora agora é dona de casa. Tem que lavar, passar, cozinhar, cuidar do teu marido, preparar a tua vida. Senhora, sua rebelde, que não entendeu ainda que casamento não é passeio, não é novela. A senhora, tua rebelde, que era miserável, não tinha nada, e agora Deus está te honrando. A senhora está pisando naquilo que Deus deu. Essa noite Deus vai te apertar, te comprimir, te quebrar, te moldar, te fazer de novo. E tu sairás daqui mais crente. Quem sabe Eva? Vai pra cá. Já viu a criança? Casada. Eu digo, cadê o homem na casa? O que essa rebelde está fazendo? Aí manda a bebê aí, pastor. Eu digo, sai, demônio. Aqui. Deu, né? E o diabo percebeu que ela estava carente. O diabo percebeu que Adão estava ocupado com as coisas da terra. Deixou Eva sozinha. E o diabo percebeu que Eva estava ansiosa. Estava mudando a sua foto de perfil. E o diabo falou: já que Eva já está meio embolada, meio desanimada, eu vou mandar um WhatsApp para ela. Aleluia, Jesus. Quando Eva abriu a mensagem e viu lá no perfil que era serpente, ela falou: não tenho amizade com ela. Ela falou: está amarrado. Na primeira noite mandou estar amarrado. Só que ela mandou estar amarrado. E ela não excluiu e nem bloqueou. Feche seus olhos. Se Eva não quisesse, ela tinha bloqueado. Se você não quer, bloqueia. Se você não quer, quebra o chip. Se você não quer, mostra para o teu marido. Se você não quer, mostra para o teu pastor. Se você não quer, mostra para o marido dele, para o marido dela. Se você não quer, mostra para a esposa dele. Se você deixar lá a mensagem, se você guardar, e se você continuar recebendo um oi, boa noite, tudo bem, uma hora esse negócio vai acabar com a tua
aí Eva então recebeu aquela mensagem, excluiu, jogou fora, mas só que o diabo esperou. Passou um tempo, mandou outra. Glória a Deus! Tudo bem? Aí Eva mandou uma carinha, sentindo-se magoada. Tá magoada, tá assando. Vai orar. Glória, aleluia! Tá triste, tá querida. Vai jejuar. Tá magoada, Sandra? Para de contar sua vida para quem não é crente. Vai dobrar o teu joelho. Vai orar. Para de desabafar com aquela pomba gira, com aquela endemoniada. Vai colocar tua boca no pó. Vai orar pelo teu casamento, pela tua casa, pela tua vida. Sabe qual é o maior investimento do diabo hoje? O maior investimento do diabo hoje é acabar com a família. Porque o diabo percebeu que ele conseguiu acabar com a moral da política, conseguiu acabar com a moral da polícia, conseguiu acabar com a moral da medicina, conseguiu acabar com a moral dos professores, conseguiu acabar com a moral da sociedade em peso. E agora o diabo está investindo para acabar com as famílias cristãs, porque ele entende que se acabar a moral da família, a igreja vai perder. Seu glória a Deus é seco, seu aleluia oco. Sabe por que você faz as coisas para Deus, mas não sente a presença de Deus? Sabe por que você pode até cantar, pregar e não sentir Deus? Porque as suas companhias estão acabando com a tua vida espiritual. Porque você não é seletivo com quem entra na tua vida. Porque você não é seletivo com quem ouve os teus problemas. Porque você não seleciona as pessoas que vão participar da tua vida. Porque na tua vida tem gente de todo tipo. Porque você conta a tua vida para quem não deve. Sabe qual é o maior culpado da sua vida espiritual? Tão fracasso? As suas escolhas, a sua decisão. Sabe por que você não glorifica? Sabe por que você não fala em línguas? E quando você fala seco, porque você está na companhia errada, porque as suas amizades não enchem tua honra, porque os conselhos que você ouve são conselhos que não edifica. Mas essa noite eu venho como arauto para dizer que Deus vai acabar com as suas amizades, para que você volte a ter comunhão com os céus, para a glória do nome dele. E eu vou te provar na Bíblia que Deus acaba com a amizade. Um relacionamento interpessoal com a serpente. O que é o relacionamento interpessoal? Eva começou a tomar conselhos com a serpente. E a serpente disse: olha para a árvore, o fruto é bom. E começou a construir o psicológico de Eva. A queda de Eva não começou de fora para dentro, começou de dentro para fora. O homem não cai no mundo físico primeiro. O homem cai primeiro no mundo espiritual. Glória a Deus. Meu Deus do céu. Aleluia. Como eu toco a cabeça, fecha os seus olhos. Fecha os seus olhos como eu toco a cabeça. Alguém disse que sonhou comigo que a batalha na madrugada foi grande. Me disse hoje aqui. A guerra foi grande. Grande é a fúria de Satanás. E Deus me disse: pessoas que estão caídas espiritualmente dessa noite serão erguidas. Pessoas que estão tombadas, pessoas que só têm um cartão de membro, a credencial de crente, de obreiro, mas que não é mais obreiro, tem cartão de membro, mas não é crente, na verdade.
Com seus olhos fechados. A queda do homem não acontece nessa esfera primeiro. O homem não cai na esfera terrena. Primeiro ele cai na esfera espiritual. Quais são os sintomas de alguém que caiu, está caindo espiritualmente? Com seus olhos fechados. Porque Deus não quer você somente corpo presente. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Deus não tem uma sessão de corpo presente. Deus está aqui dentro, irmão. A glória de Deus está aqui dentro da casa. Machandai. Aleluia. Amanakala machandai. Aleluia. Aleluia. Com seus olhos fechados, a tua cabeça curva. Deus não quer somente você com o corpo presente. Deus não quer somente o seu corpo que serve. Sabe o que é o work serve? É a sua prestação de serviço. Deus não quer somente o seu trabalho. Isso aqui não é empresa. Isso aqui não é firma. Aqui é casa de Deus, aqui é Betel. Deus não quer somente que você carregue banco. Deus não quer somente que você mexa no sonda. Deus não quer somente que você coloque água. Deus não quer somente que você pinte a igreja. Deus não quer somente que você reja. Deus não quer somente que você cante. Deus não quer somente que você pregue. Deus quer que você adore em espírito e em verdade. Deus quer a tua adoração mais que o teu trabalho, mais que a tua ocupação. Deus quer adoração, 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 adoração. Não sai do teu lugar, não levante. Fique atento. Não manda cala baixa nada. E não manda cala baixa nada. E não manda cala baixa nada. Por mais que você não esteja sentindo ainda, Ele está presente na casa. Por mais que você não sentiu nada, Ele está presente na casa. Então fique ligado, que a qualquer instante Ele vai te tocar aí. Ele vai te tocar com a glória, com a graça, com a presença e com a unção que só Ele tem. Aleluia. Porque prestar culto é mais que estar aqui a sentar. Então eu estava dizendo, a queda, ela não acontece no mundo físico primeiro. Não é verdade. O seu comportamento no mundo físico é a miséria que você está no mundo espiritual. Talvez você diga, irmão, mas que palavra dura que você prega. Que jeito duro você pregar. Eu digo, se eu mudar, eu morro. Eu tenho que ir por aí. Na verdade, o que você é hoje, esse não é um reflexo de quem você é no mundo espiritual. E como é que se inicia a queda no mundo espiritual? Feche seus olhos. Deixe prazer pela Bíblia, o primeiro sintoma. Primeiro sintoma de quem está caindo espiritualmente. Desprazer pela Bíblia. Segundo sintoma, falta de oração. Não ora mais. O culto está acontecendo e eu estou em casa tomando tereré. Eita, Deus que é medo. Ô glória. Eita, Deus, tu és fiel demais, papai. O culto está acontecendo, eu estou em casa vendo novela. O culto está acontecendo, eu estou no WhatsApp postando foto, mordendo a linguinha. O culto está acontecendo e eu estou no Facebook. São sintomas de alguém que já está caindo no mundo espiritual. A glória está na igreja e ela está em casa debaixo da coberta. Está caído ou não? Com seus olhos fechados. Tire a conclusão, está caída ou não? Tem dois pés, tem duas mãos. Está fazendo nada. Aleluia.
diabo está te enganando? Olha. Quem é que não está te enganando? É quando ele está em casa. Pior que ela é quando ele, que é o marido da casa, está em casa na hora do culto. Está em casa na última vez que eu vim aqui, era para eu ter dito isso, eu não disse. E eu fui embora agoniado. Eu fui embora chateado. Eu fui embora triste, que eu nem falei, Deus, eu estou pecando contra o Senhor. E Deus me disse, outras oportunidades virão. Não perca a oportunidade. Fala o que eu te mando, porque eu sou o teu Deus. E essa oportunidade de agora, eu não irei perdê-la. Como é que pode ele estar em casa? Agora, pior que ele estar em casa, é quando ele tem uma credencial. É quando ele tem uma posição. É quando ele tem uma ocupação. É quando ele tem um cargo. Mas ele sabe o que está acontecendo. E ele está em casa deitado. Ele está em casa sentado. Mas essa noite Satanás vai ser envergonhado. As algemas cairão. E Deus vai te libertar para voltar a morar. Já vou pregar. Peraí. Daqui a pouco. Nós vamos caminhando. Só não basta ter um sorriso para mim. Para ele estar de bem em mim. Aleluia. E só não ficar de bem, nós não somos. Então nós vamos ficar de bem. Porque crente que fica de mal não é crente. É verdade. Fecha o teu olho. Fecha o teu olho. Aleluia. Porque crente que fica de mal não é crente. É verdade. Porque crente que desvia do outro no corredor para não cumprimentar não é crente. Porque crente que não olha no olho para saudar não é crente. Porque crente que está de testada com o outro não é crente. Não é crente. Não é crente. Crente que não tem comunhão não é crente. Feche seus olhos. E se tiver amargo, não cospe, mastiga e engole. Cubra tua cabeça, feche seus olhos. Se tiver amargo, minha irmã e meu irmão, não cospe, mastiga e engole, por favor. Mastiga e engole. Porque água com açúcar não tira angústia da alma. Porque água com açúcar não sara a enfermidade interior. Porque água com açúcar não mata veneno, não mata verme. O que mata verme, meu irmão, é remédio fraco. O que mata verme é remédio.